alterações climáticas que vão a provocar em termos humanitários e irão provocar desafios que ultrapassam o entendimento. Hoje já é reconhecido que nos próximos 10 anos, no mínimo, 200 milhões de pessoas vão ter de sair dos seus países e mudar de fronteira. Há poucos dias, pela primeira vez, passaram dois barcos da Coreia do Sul pela via do Ártico até o Canadá, sem precisar de quebra-gelos. É agora que temos que começar a pensar o que é que andamos aqui a fazer. Por isso a cidadania é o terceiro pilar de qualquer sociedade humana e tem de ser um pilar forte, informado, para não engolir tudo. Agora os fenómenos são globais. As respostas vão ter que ser globais.